Fala pessoal, eu tô aqui com esse aspirador da Walper. Ele tá fazendo de uma hora para outra começar a fazer muito barulho. Aí que nele tem que dar uma manutenção uma vez no mês. Então eu vou tirar aqui esses parafusos. São quatro parafusos aqui. A gente tira essa capa. Aí tem o motor. Como é um compressor, um aspirador. Como ele é um aspirador novo, tem 2 meses de uso, tem pouquíssima sujeira, tá vendo? Bom pessoal, mas é só ensinando aí como dar uma limpeza no motor do aspirador quando ele faz um barulho diferente, como você tá usando ele e ele tá fazendo um barulho diferente demais. Beleza pessoal? Fica a dica aí. Terminei de montar o aspirador, agora eu vou ligar ele pessoal.